Fala comigo, galera, beleza? É o seguinte, hoje trago para vocês aqui, deixa eu ligar o carro aqui, vou trazer para vocês aí a qualidade, né, do som do audiofone dos alto-falantes que eu fiz a instalação. Quem não viu o review, o unboxing aí das caixas, vou deixar o vídeo aqui no card final, beleza? Desse vídeo aqui, para vocês assistirem o unboxing que foi feito. E a pedido de um inscrito aí, eu vou estar mostrando a qualidade, né, dos alto-falantes aqui, beleza? Deixa eu ligar o carro aqui logo. Ligando aqui, aparelhinho ali funcionando. Para quem não viu também, aquilo ali é meu recurso de marcador de temperatura, beleza? Tá ali marcando 41, 42 agora. Vê aqui, ó, a marcação do meu carro tá frio. Meu carro não tem esse recurso de marcação, né, do líquido de arrefecimento. Então eu coloquei aquele aparelho. Também postei um vídeo aqui no canal. Dá uma olhada lá, vou deixar lá no card final também, beleza? Bacana, opção bacana aí para quem não tem esse recurso de marcador de temperatura, beleza? E aqui, galera, vou colocar no YouTube aqui. Vou procurar umas músicas sem direito autoral, até para poder não ter problema com o YouTube. Deixa eu ligar o roteador aqui, só um minuto. Roteador ligado, beleza? Vou caçar aqui uma música sem direito autoral. Música aqui sem direito autoral, 5 horas de música. Tem umas músicas desse que é bem bacana aqui. Música sem direito autoral. Vamos ver se essa daqui tem um grave legal. Aí, para ter uma melhor qualidade, galera, coloca aí o fone de ouvido, beleza? Coloca o fone de ouvido para poder ter uma qualidade melhor aí sobre o som, para poder ter uma ideia, uma noção legal do som. Eu acho que essa batidinha aqui também, cara, muito maneiro, muito maneiro. Só tá os alto-falantes da frente. Realmente só o da frente. A qualidade é muito boa, galera. Só tá o da frente, de trás ainda não instalei. E aí, galera, curtiu? Achou maneiro? Vai investir no alto-falante? Cara, eu recomendo muito.
Esse aqui é o Audiophonic Sensation, beleza? Uma qualidade muito boa de som. Recomendo aí pra vocês, cara. Quem quer ter um custo-benefício aí bom, né? É um preço muito acessível, então eu acho que vale a pena o investimento. Beleza, galera? Se curtiu o vídeo aí, deixa o seu curtir, né? Comenta aí a sua expectativa aí sobre o alto-falante. Vamos trocar uma ideia. Deixa nos comentários aí a sua pergunta, deixa no seu comentário aí a sua ideia. Beleza? Se inscreve no canal aí pra dar uma força e deixa aquele like maneiro. Valeu, galera? Tamo junto, qualquer coisa é só falar. Valeu, galera. Obrigado aí.